passos para a regularização ambiental é o Cadastro Ambiental Rural, o CAR. É um registro público, online, obrigatório para todos os imóveis rurais do país. Este sistema reúne as informações ambientais referentes à situação das áreas remanescentes de vegetação nativa, áreas de uso restrito e das áreas consolidadas das propriedades e posses rurais. Dentre os benefícios, o CAR é um requisito para ter acesso a crédito rural e financiamento agrícola. O CAR permite o acesso a benefícios fiscais e incentivos, como a isenção de impostos, créditos de carbono e outros mecanismos de compensação ambiental. Ele também contribui na redução de conflitos fundiários e pode aumentar o valor de mercado de uma propriedade, já que os compradores estão cada vez mais preocupados com a conformidade ambiental. A não realização pode resultar em multas, sanções e restrições de comercialização. O CAR é realizado por meio da plataforma online SICAR, Sistema Nacional de Cadastro Ambiental Rural. No entanto, pode ser um pouco complexo e burocrático, o que pode tornar um pouco difícil para alguns agricultores. Algumas das etapas que o agricultor pode precisar de ajuda são a identificação de informações necessárias, como uso do solo, presença das áreas de uso restrito, entre outras, preenchimento do formulário, na qual é preciso incluir mapas e, em certos casos, apresentar laudos técnicos, validar informações para garantir que estão de acordo com a legislação ambiental e as normas técnicas, acompanhamento do cadastro, para ter certeza que tudo está acontecendo da maneira correta, e solucionar possíveis problemas ou dúvidas. Este acompanhamento técnico tem um custo elevado e depende da localidade do imóvel rural e da complexidade da área a ser recuperada. No entanto, em alguns municípios, a prefeitura ou o estado disponibilizam gratuitamente o serviço de assessoria técnica, sendo aconselhável verificar se este serviço está disponível no seu município. Para tal, é preciso que o agricultor compareça ao órgão ambiental municipal ou estadual e apresente o documento de identificação pessoal, assim como a comprovação da propriedade ou posse. Após a validação do CAR, o próximo passo é recuperar as áreas degradadas e recompor as áreas de preservação permanente e reservas legais, e também as áreas de uso restrito. Para isso, existem alguns programas governamentais para auxiliar nessa tarefa. No próximo vídeo, falaremos sobre o Programa de Regularização Ambiental do Estado do Pará.